Pedro Januário, Luiz Pedro Januário, Luiz, tu pode ser. Olá, meu nome é Ciron Franco, eu sou artista plástico e participei ativamente no período do acidente do Césio aqui em Goiânia em 1987. A gente não deve deixar de falar, não deve deixar de lembrar, porque senão pode acontecer novamente. Eu acho que o memorial e a lembrança faz com que nós não cometemos o mesmo erro. Bom dia, Rio de Janeiro. Aqui é o jornalista Walter Brito, apresentador do programa Respeita Januário. Em tempo de coronavírus, hoje vamos falar sobre um dos maiores artistas plásticos do Brasil, da América Latina e conhecido do planeta Terra, meu amigo Ciron Franco. Ciron retratou de forma muito competente o acidente do Césio 137 em 1987 em Goiânia. E agora, no Covid-19, ele fez um trabalho maravilhoso. Eu o conheci em 1975, quando ele ganhou o prêmio de melhor artista na 11ª Bienal de São Paulo. Em 1976, eu morando em Goiânia e escrevendo em um grande jornal, eu sempre ia entrevistá-lo em seu ateliê em Goiânia e, às vezes, lá em Aparecida de Goiânia, em sua chácara, onde ele tem um ateliê imenso. Voltei a encontrar o Ciron em 1979, eu morava no Rio de Janeiro, e o Ciron iria expor na Galeria Bonino, em Copacabana, Retratos Imaginários, uma coleção fantástica. Eu trabalhava na tribuna da imprensa com o editor de cultura, José Edson de Carvalho, que me escalou para entrevistar o Ciron. Lá fui para a Galeria Bonino. Chegando lá, encontro o Ciron numa alegria, a galeria lotada, um coquetel fantástico. Ao lado do Ciron, Agildo Ribeiro, Dina Sfatti, Lucélia Santos, Jaguar, Ziraldo, entre outros artistas, empresários, marchands, pessoas da sociedade carioca. Ciron é uma figura fantástica e a gente tem que se encontrar pelo Brasil e pelo mundo. Agora, o Ciron, ele construiu um memorial que homenageia o acidente do Césio 137 em Goiânia. E ele fala também sobre esse momento triste em que vivemos, o Covid-19. São dois filmes, assistam a eles agora. Quando jovem, Ciron Franco morou no bairro afetado pelo Césio 137 em Goiânia, um dos maiores acidentes radiológicos do mundo. E retratou em suas obras esse momento que marcou gerações. Agora, mais de 30 anos depois, é a pandemia que inspira o artista plástico. Os quadros vão ficar sempre afastados um do outro, como precisamos ficar atualmente no nosso dia a dia. Eu fiquei vendo televisão espanhola, televisão a Band, todas as televisões. Aquilo foi me deixando assim uma coisa, uma angústia, eu não sabia o que fazer mesmo. Aí eu vou para a tela sem pensar em nada. É mais quase que um exercício, uma dança e tal. É importante lembrar que eu publiquei em 2017 uma matéria intitulada
os 70 anos de um gênio, o gênio Cirão Franco. Eu publiquei na minha revista, O Parlamento, no Jornal Diário da Manhã de Goiânia e nos meus sites Brasil afora. Hoje, aos 73 anos, o Cirão continua produzindo a todo vapor e pede que a população brasileira, a população carioca, fique em casa, especialmente os maiores de 60 anos. Olá, até agora, o que eu tenho visto de prevenção realmente, o que eu tenho entendido até agora, é que o melhor remédio, a melhor prevenção é não sair de casa. Eu mesmo estou aqui no ateliê já há mais de um mês, e eu acho que essa é a prevenção que pode te salvar. Cuidado, não saia de casa, esse vírus é muito perigoso, e mesmo a ciência ainda não sabe direito como é que ele se transforma. Então vamos cuidar, a vida é a única coisa que nós temos. Cuide-se, não saia de casa. Como todos sabem, o nosso programa a respeito de Januário defende de forma inconteste os maiores de 60 anos. Bom dia, Rio de Janeiro. Uma boa semana. Luiz, respeita Januário. Luiz, respeita Januário. Luiz, tu pode ser famoso, mas teu pai é machinhoso e com ele ninguém vai. Luiz, Luiz, respeita Zé do Baixo do...